contestação. Jesus é condenado à morte. Nós vos adoramos, Santíssimo Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Jesus é condenado à morte por aqueles que ele cumulou de benefícios. Com amor, aceitou esta sentença. Para sofrer e morrer, ele veio ao mundo, ensinando-nos a fazer o mesmo. A dor foi muita, meu filho. Pedi a meu Pai que, se pudesse, afastasse de mim esse cálice. Mas quero dizer para ti que tudo valeu a pena, cada lágrima, cada dor, pois assumi os teus pecados por amor. Quero que entendas que a vida é mais forte do que a morte. Não te envergonhe, nem tenha medo de voltar o rosto para mim e ser meu amigo. Por teus crimes.